Para aqui no Crescendologia, eu gostaria que se aprofundasse o crescendo, zona de conforto e zona de desconforto, porque isso aqui é a nossa gangorra, né? A gente passa um período, ai, como tá bom, né? Peraí, vamos preparar que vem coisa aí. Então, eu gostaria que se aprofundasse, por favor. É aquele negócio, né? Você sabe que tem uma situação para enfrentar, mas às vezes você quer ficar na zona de conforto. Mas você sabe que está errado. Você está confortável até um certo ponto, mas você vai ter que enfrentar aquilo, então enfrenta logo. Não deixa para amanhã que você pode fazer hoje, né? E você falou uma coisa também, a questão da verdade. É uma coisa que eu falo muito na casa da minha mãe, sabe? Tem duas coisas que eu falo. Se a gente não reclamar das coisas, elas não melhoram. E se a gente age com a verdade, pode vir tudo que for, mas a verdade uma hora ela vai aparecer e prevalece. Não importa a situação. É, porque você bancar a verdade às vezes não é fácil, não. Porque tem um monte de gente querendo fazer algo para mostrar que você está errado. Se você está com a verdade, se você tem como provar, se você tem fatos, esquece. Às vezes é até relativa de ponta, né? Depois você tem o direito de mudar se você Exatamente, também achar que... Mas eu acho que não é bem aquilo, mas quando mas você tem a é verdadeira, né? Mesmo que esteja caindo bombas e granadas em cima da sua cabeça, deixa que uma hora vai parar. Que daí a coisa vai se assentar e aquilo vai ficar esclarecido.